Conheci o grande poeta José Hilário Ayala Retamoso em março de 1966, quando ingressei como cadete na Academia de Polícia Militar da Brigada Militar do Rio Grande do Sul. Eu ingressando no primeiro ano do curso de formação de oficiais, ele cursando o terceiro ano. Ao saber posteriormente de quem se tratava, apesar dos seus 25 anos já um grande poeta, voltado à tradição, ao terrorismo gaúcho, procurei, à medida que a rigorosa hierarquia militar permitia na escola, dele me aproximar. Eu praticamente estava me iniciando na arte poética e tinha sede de aprender. Apesar da vontade, as barreiras hierárquicas continuaram. Mas fizemos uma amizade sólida, em especial quando nos reencontramos no 2º Regimento de Polícia Montada, em Santana do Livramento, em 1970. E lá fui classificado como aspirante a oficial. Ele era 2º tenente e secretário da unidade. Convivemos próximos por mais de 2 anos, período em que comandei o pelotão de Rosário do Sul e ele o de Cacequi. Até que nos afastamos entre as transferências comuns que atingem os militares, que, salvo algumas exceções, não são donos dos seus destinos e transitam pelos pagos conforme seus comandantes decidem. Nunca, no entanto, deixei de acompanhar o grande poeta e amigo, até novamente nos reencontrarmos em 1990 em Porto Alegre, quando fui para a capital, transferido ao ser promovido a major no ano anterior. Tivemos então a possibilidade de convivermos mais próximos, até sua morte em 2004, já na reserva. A partir daqui, peço vênia ao confrade Pércio Brasil Álvares para fazer várias citações suas quando biografou magistralmente o grande poeta. José Hilário Retamoso nasceu em 13 de janeiro de 1940, em São Borja. Criou-se nas cercanias da pequena cidade e desde guri ajudava os pais no bolicho de beira da estrada onde toda a família trabalhava. Nos fins de semana ajudava a organizar as canchas de carreiras para as tradicionais corridas de cavalos, atividade festiva comum, em especial aos gaúchos do interior. Era a largada e os gritos de "já se vieram". Ali da campeira aprendeu desde cedo. Nas férias escolares ia para uma estância no interior de São Borja, nas redondezas do Rincão do 101, onde vivenciou e aprendeu os afazeres de peão da estância. Foi na sua mesma São Borja que tanto cantou em seus versos que se iniciou na escola. Concluiu os estudos ginasiais em 1956. 3 anos antes, em 1953, conheceu Aparício Silva Rilo, que, à época, já era poeta renomado no Rio Grande do Sul. Deste tornou-se grande amigo, recebendo influências e incentivos para a sua formação poética. Com o gosto pela poesia, ganhou o seu primeiro prêmio num concurso na própria escola ginasial que frequentava. Daí por diante, sua vida foi um crescendo de experiências e aprendizados, até se tornar um dos grandes poetas do Rio Grande do Sul e o maior nome da literatura na Brigada Militar. Aparício Silva Rilo o identificou como o último poeta de vivência genuinamente campeira de nosso estado. A notoriedade na poesia regionalista viria em 1996, quando conquistou o primeiro lugar no concurso de poesias do Rodeio de Vacaria. Ninguém menos do que o grande pajador Jaime Caetano Brown foi o 2º lugar, já àquela época uma lenda viva da poesia do Rio Grande. Seu primeiro livro, Reduto de Bravos, foi editado em 1969 em Santana do Livramento. Daí seguiram-se Rodeio do Tempo, O 2 de Ouro em Rio Pardo, Lua Andarenga, Provincianas, Canto Livre, Trovas e Trovões, Décimas e Milongas, Cantos Provincianos, Alegrete em 4 poemas, Rodeio Crioulo, Canto de Amor a São Borja, Garruchas Cruzadas. Em parceria com a esposa Aldira Correia Retamoso, escreveu Abecedário Leonístico, ABC do Quarto Dia e Rodeio Geral.
O primeiro prêmio em festivais de músicas veio em 1974, na Califórnia da Canção Nativa do Rio Grande do Sul, em Uruguaiana, em que conquistou o troféu Calhenda de Ouro de primeiro lugar com Canção dos Arrozais. No mesmo festival, conquistou mais 3 prêmios consecutivos de pesquisas. Nomes consagrados da música nativista foram parceiros do grande poeta: Elton Saldanha, Everton Ferreira, Marco Aurélio Vasconcelos, Pedro Guerra e Juarez Chagas, dentre outros. Ele foi capaz de captar a essência do sentimento popular, colocando-o na poesia de canções antológicas como Pilão, sucesso na interpretação de Iracy Rocha, e Poncho Molhado, interpretada pelo conjunto Os Serranos. O ativismo cultural de José Hilário Retamoso não se manifestou somente na poesia e na música. Foi um dos sócios fundadores da Estância da Poesia Crioula, criada em 1957, juntamente com nomes de relevo na cultura gaúcha: Hugo Ramírez, Chico Ribeiro, Jaime Caetano Brown, Walter Spalding, Sandário Santos, Glauco Saraiva, Barbosa Lessa e Paixão Cortes. Foi eleito para a presidência dessa entidade no ano do tricentenário de São Borja, por ocasião do 26º Rodeio dos Poetas. Percorreu os Pampas e, em suas andanças pelos caminhos determinados pela profissão, esteve em 17 municípios, tendo a seu lado a esposa Aldira, com quem casou em 1968 e teve 5 filhos. O ano de 1986 foi particularmente marcante na sua vida na corporação. Foi criada a Comissão Literária do Sesc Centenário da Brigada Militar, cuja presidência lhe coube. Mais de 20 livros foram editados no período de 1 ano e constituíram a coleção Sesc Centenário da Brigada Militar. O sucesso editorial foi tamanho que, por decisão do comando, a comissão provisória foi instituída em caráter permanente e passou a denominar-se Comissão Editorial da Brigada Militar, sempre ao encargo do insigne poeta. Mais de 50 títulos foram editados enquanto ela existiu. Nesta atividade foi responsável por 2 antologias de poetas brigadianos. Já na reserva, após extinta a comissão, continuou a incentivar publicações de escritores com mais 2 antologias poéticas. Era seu desejo despertar novos talentos e preservar e aumentar a cultura brigadiana, descobrindo talentos para a arte poética. Nessa mesma época, idealizou a criação de uma associação de incentivo à editoração na Brigada Militar, obra que foi concretizada com a participação de um grupo engajado na luta pelo desenvolvimento cultural brigadiano. A Associação Pró-Editoração à Segurança Pública, tendo Retamoso eleito como seu primeiro presidente, seguindo-se no cargo por várias outras gestões, em que sempre se empenhou em cultivar a cultura e a revelar talentos no meio brigadiano. Em 1991, foi diretor do Instituto Estadual do Livro, onde empreendeu a edição de várias obras de literatura e folclore gaúcho, como o livro Tentos e Loncas. Nenhum outro poeta esculpiu na sua poesia com tanta intensidade o sentimento brigadiano. Deixou páginas antológicas retratando o cotidiano da vida corporativa. Seus poemas de Braços Abertos, Democracia e Compromisso são exemplos de sua magnífica obra. Foi o letrista de inúmeros cânticos militares, como a célebre Canção Olímpica da Brigada Militar e diversas outras canções de unidades da corporação. Foi o idealizador da Academia Brigadiana de Letras, sonho que infelizmente não conseguiu realizar, porque deixou a vida para poetar nos galpões celestes, onde se encontram os poetas que cantam a terra querida, que tanto ajudam a divulgar. Seu sonho foi realizado em 2006 por 6 escritores brigadianos que a criaram e, com justiça, o elegeram seu patrono perpétuo, cujo nome é referência na literatura e na arte poética.
Este foi e continuará sendo o maior nome da poesia brigadiana e um dos maiores do Rio Grande do Sul, patrono perpétuo da Academia Brigadiana de Letras. Poeta de José Hilário Ayala Retamoso. Corta em fatias e gomos o dia, as nuvens, o vento. Cria símbolos e assoma como a espinha do momento. Haja o que houver sempre canta, gestos e vozes verticais. Mastro e flâmulas levanta contra fuzis e punhais. Rompe algemas e mordaças, pisa o corpo das ameaças e apoja, na imensidade do tempo, o leite das horas. É o dedo da liberdade no gatilho das auroras. Todos os caminhos estão dentro do homem. Sulco de amor ou cicatriz de ódio, toda palavra é gume oculto. E corta a ingênua intenção do poeta de semear a paz. A paz é pasto. O boi que a rumina perdeu a fé nos comícios dos rodeios. Acredita no arado e na ração do dia a dia, no suave cochilar, costeando a cerca da conformação. A paz é canga, caminha a dois, o mínimo da canga e não da carga. O sulco do arado está no homem. A esperança do fruto, a esperança da flor está no homem. No homem dorme a paz. Todos os caminhos estão dentro do homem. A dor, a inquietação, o sofrimento é que fazem o homem abrir esses caminhos, andar por cima deles, sofrer por eles e pensar na paz. Dos iguais. Veste os olhos com pelúcia e lãs na proximidade dos iguais, pois a igualdade dispensa o véu das astúcias. Tece rede e minúcias para os estranhos. Quem há de saber a sã qualidade sem se esconder nas argúcias? Quem há de prever o braço das agressões, o embaraço de pedra, chumbo ou punhal? Aos amigos, lãs, veludo, e aos estranhos, um escudo de silêncios de cristal. A noite reúne estrelas, espigas de milho na palha da escuridão. Arados gringos, cúmplices da noite, reservam-se a sonhar dureza e frio. Terra, leiva, grão e seiva, fruto e pão.
Arados gringos à espera de que a noite rasgue a palha e jogue em cima do verde cabeças louras e sol. Amanhã debulha milho e esparrama grãos de luz, na certeza de que a semente se faz milagre no pão. Berço. A lua cheia do ventre das mulheres fecundadas tem ilusões estaqueadas no porvir dentro de si. O berço, quarto crescente, revela maternos ritos. Há uma doma de infinitos nesse embalar de guri. Barbeiro. Barbeiro desce a navalha por sob a barba que apara e nasce, clara e tranquila, sobre a noite que ele esquila, a lua do rosto clara. Tem o negro, que desgosto, quando a navalha em seu rosto corta os fios da barba rala, fiapinhos de picumã, pois a navalha descobre lunação estranha e rara, na lua negra da cara, no claro céu da manhã. Que cara de surpresa Deus faria ao ver, barbeiro da navalha tua, surgir uma alma limpa em harmonia, com o rosto que a tua mão transforma em lua. A lua com sono dormiu junto ao vento, e a moça que é lua foi minha no sono. Só eu tenho a sorte de ter minha lua, tão moça e tão nua, comigo dormindo. E assim vou sorrindo, sorrisos de lua, que a moça que é lua ensinou-me sorrindo. Por ébrio e por louco, ainda caio na rua, olhando para a lua com os olhos de louco, querendo outro pouco do pouco que a lua, do amor que me dava, não deu mais um pouco. Por ébrio e por louco, ainda tombo na rua, com luas nos olhos e os olhos de louco. Entre as cinzas. Sempre resta em todo fogo, entre as cinzas escondidas, uma brasa adormecida que às vezes volta a brilhar. Também, assim, na memória, toca uma ponta de história que não era para contar. Entre elas, um existe que pertence ao meu passado. Eu estava enamorado, coisa que até não se explica, de uma chinoca lindaça que, cheia de encanto e graça, tinha um defeito, era rica. Eu, pobre diabo sem dono, vivendo de um ordenado, na estância em que era empregado pelo pai dela, o patrão, tinha uma vida intranquila, com desejos de possuí-la, sabendo a resposta, não. Amei-a no meu silêncio, sem que disso ela soubesse, pois que para quem já padece as mágoas de amar assim, antes olhar de desprezo, do que ter na vida o peso dela ter pena de mim. As chamas dessa paixão o tempo foi apagando, mas se por mim vai passando quem eu tanto amei assim, das cinzas minha tristeza revive uma brasa acesa queimando dentro de mim. Eu te levei menor quando parti.
cabias toda em meu olhar sereno, e ao recolher a timidez do aceno, não sufoquei meu planto de guri. Nenhum dos rumos devolveu-me a ti, e em solidão a tua ausência apeno, mas não se cansa o mesmo piá pequeno de namorar-te quando volto aqui. Vão nossas almas das missões as duas, a respigar pelas antigas ruas o que há de novo para os olhos ver. E há nos teus olhos, terra humana e boa, o infinito do amor que me perdoa pelo que sonho e não consigo ser. Gentinha do Interior. Poema de Hilário José Retamoso. Nós somos do interior. A nossa multidão é feita de emoções. Não tumultua, flui e reflui aqui no coração e cheia de pudor, não sai à rua. Nós somos do interior. Nós não temos dentro do sangue ruas de tumulto. Nós temos praças, correrias de verdes e crianças, noções primárias de vida e gestos solidários. Nós vamos ao velório, nós vamos ao enterro de amigos e vizinhos. Mate amargo do pranto de confiança. Nossas mãos estão sempre disponíveis. Nós somos do interior. Quando não temos pranto, nem palavras, nós damos a presença silenciosa, nos olhares de ternura e força, nossos ombros, a cruz dos que precisam. Nós somos do interior. De José Hilário Ajala Retamoso, Maragato Louco. Andava de pago em pago teimando em querer um lenço, mas diz que mais colorado do que boca de sangria. Assim, o pobre do Chico bebia por seu capricho, loqueando a falar sozinho. Aos domingos, no bolicho, a uma ponta do balcão, olhava a todos com olhos de quem vê, não a figura, porém alma e coração. Os olhos vendo mais longe, nas distâncias encardidas, que a vontade por desejo faz a memória gravar. Às vezes o pobre Chico loqueava que era um chefete de grande revolução. Uma tala de coqueiro fazia às vezes de espada e ele imitava arrancadas e cargas e rechaçadas, volteando a espada na mão. Depois, parava bem quieto. O olhar surrado e aflito, a mão nervosa estendida, fazendo gesto no ar. Rompia então em soluços e gritos desesperados, e o lenço dos colorados, e o lenço dos colorados, eu quero um lenço para mim, que é para levá-lo ao pescoço quando chegar o meu fim. Mas ninguém ligava ao Chico, nem seus pedidos ouvia. Assim, o pobre vivia cercado por todo o mundo, mas dentro dele solito, pois que seu mundo era o sonho de ter um lenço encarnado que nem boca de sangria. Uma feita era domingo, havia grande carreira, gaúchos de toda parte e chinas do vecindário. E no meio dessa gente veio até um malacabeça castelhano calaveira, fugido de comissário. Parou na ponta da cancha, meio solito, o paisano. Pois para quem anda fugido, até um olhar distraído parece perseguição. Estava pronto para tudo, o pingo preso das rédeas e a faca junto da mão. O pobre do Chico Louco andava de ponta a ponta,
pedindo a todos que via os sonhos de seus desejos, que era um lenço colorado que nem boca de sangria. O pobre Chico pedia, mas ninguém sabia dar. Foi chegando para o lado de onde estava o castelhano. Chegou, bateu-lhe nas costas e, ao querer pedir o lenço, a faca do castelhano cortou-lhe a voz e a garganta e o Chico rolou no chão. De costas, olhos vidrados e a mão direita crispada sobre o lenço imaginário que o louco tanto queria. Até parece mentira o que nos reserva a sorte. O Chico, encontrando a morte, teve o lenço que sonhou. O sangue, quando jorrou do louco assim degolado, jorrando vermelho e morno, em seu pescoço o contorno riscou de um lenço encarnado. Evolução. Das ocas às casas, das asas ao canto, dos mastros e rodas ao rumo dos astros. Aves e naves, rumores e rumos. O caso de passos além dos ocasos, o homem das ocas alcança sem asas o cimo dos astros. Na soma dos atos, a doma dos fatos. Nas asas do nauta, o domínio do caos. Um poeta sem flauta se perde entre os maus. Símbolo. Campeio, campeiro, o campo onde semente a palavra, brote da altura de um canto, mais teu que de minha lavra. Dou-me todo ao sentimento de extermínio que te encerra. Já não te alcanço no tempo exato de homem da terra. Símbolo apenas, resvala por entre legiões de escombros, o adeus das asas de uma pala ainda entonado em teus ombros. Busco a palavra que acenda respeito, amor ao teu fim. Palpitas dentro da lenda, só eu sei que estás em mim. José Hilário Retamoso, no galpão. Emponchados acorrem os galpões, e o calor que se transmitem explode em lavaredas do fogão. A timidez de gestos escondidos, no âmago chimarrão que vai e vem, e abraços nunca dados, recolhidos no medo sem razão de querer bem. Corre o mate, verde e amargo, essência da solidão, e o verde do campo afora funde os campos do interior. Na távola redonda que conhecem, é o raso dos fins de tarde, ao redor das chamas claras do fogo ao brotar do chão. As poucas palavras contidas, chamas acrescidas ao fogo a crepitar, agarupam-se nos gestos quentes da expressão rudimentar. Vale mais a confiança adquirida no diário labutar contra os perigos do que palavras para se entenderem. Arquipélagos de humanas solidões. A bomba, agulha de prata, costura seus destinos invisíveis com o fio invisível
do amargo e mesmo fim. José Hilário Retamoso, minuano. Por noites e dias ronda pelo alto mar das coxilhas, e os ranchos, soturnas ilhas, se encolhem ao frio das ondas. Estâncias como navios entre além-mar e céu largo ancoram no mate amargo que aproxima os arredios. Os ponchos vergam os mastros, porque os infuna o minuano, e a estância é um navio humano flutuando entre campos e astros. No porto das pulperias, naves andejas aportam, e em poucas palavras cortam o rumo das ventanias. Para assombrar as veredas, nem boitatás aparecem, porque no frio só florescem as flores das labaredas. Enquanto a lua sentangue no contracéu dos espelhos, nos galpões touros vermelhos filtram calor para o sangue. Aclaram-se as madrugadas, ao giro lento das horas, minuano corta de esporas o céu que sangra alvoradas. Antes do pão que mastigo, a terra já me esperava na oferta de paz e frutos de seus maternos rituais. Antes do pão que mastigo, alguém com mãos calejadas plantou semente de trigo, o suor de frontes molhadas deu-lhe batismo de sal. Minha lua é bem igual, minha mãe, a terra moura. Antes do pão que mastigo, minha lua ficou loura e embalou a eternidade na própria fecundidade de ser mãe, terra e lavoura. Antes do pão que mastigo, o peão soltou a tesoura de mandar lã para os teares. Veio fundir-se aos cantares do suor que o vento enxugou. Tirando o trigo da terra, deixou marcado de ausência o ventre que a fecundou. A terra ficou sozinha, berço de terra vazio. O trigo se fez andejo, varando estradas e luas do mundo que nunca viu. A lua, calada sempre, de amarga fez trigo doce, e o trigo transfigurou-se na paz lunar da farinha. Antes do pão que mastigo, do berço de mãos de seda, farinha entrou na gamela. Mãos de ternura e calor aqueceram de amor o forno, e o forno alcançou meu pão. A lua é o poema de amor da terra e do suor maduro dos homens em comunhão. A vida, amor e tristeza na mão que oferta na mesa a lua cheia de pão. Enchente. Primeiro foram as nuvens aumentando de barriga. Veio o vento, fez intriga e o disque correu. A culpa é só delas.
pois andavam de namoro, com os anjos desaforo, sob a sombra das janelas do rancho grande do céu. As nuvens não se importaram, mas um dia retrucaram. Quem como nós faz entrega de seu corpo e não se nega para os apelos do amor, vive a vida de quem sonha, tem a existência risonha, não dá importância para a dor. Acontece que outras nuvens, brancas, puras, virginais, deixaram de lado aquelas que por amor se entregaram para os anjos infernais. As nuvens negras, pela mancha do pecado, foram deixadas de lado, ninguém as ligava mais. Um dia, o vento maroto resolveu mexer com elas. E as pobres nuvens, aquelas que por amor se entregaram, de raiva foi que choraram por causa do vento mau. Rolaram prantos na terra, molharam coxilha e serra, as várzeas encheram d'água, arroio não deu mais val. A terra, louca de sede, com sede bebeu um pouco do pranto das pecadoras, mas depois não pôde mais. As nuvens sempre chorando, ó vento, por que imprecais? E o pranto delas molhando repechos, lombas, lavouras, inundaram pajonais. A sanga roncou mais grosso, arroios com voz de moço bateram nos barrancais. O rio agarrou rompantes, inundou várzeas lançantes, rebojou sobre os remansos, fez dobras e cotovelos, desparramou os cabelos mais altos dos matagais. Depois saiu campo fora, como mordido na espora de grande remordimento, quando talvez ao vento xingar pelo desaforo de criticar o namoro das pobres nuvens do céu. Mas que tremendo escarcéu! O rio, com sua enchente de raiva neste momento, nem notou atrás do vento, em louca perseguição, que subindo pras coxilhas deixava amargas trilhas de horror e desolação. Campeiros, malas nos tentos, carretas cheias de trastes, chinocas de olheiras roxas, com crianças e com trouxas, às pressas emparelhadas, deixavam muito contrariadas o rancherio cheio d'água. Que horror e quanta mágoa, só porque o vento com intrigas falou das gordas barrigas das nuvens prenhes de amor. Que vento mau! Por causa do falador, ficaram ranchos vazios, as sangas viraram rios, arroios não deram val. Prece gaúcha. Perdoa-me, Senhor, saí do campo onde estavas mais próximo de nós. Na humildade de um simples pirilampo, nos arvoredos, salmodiando o canto dos mistérios de amor de tua voz. Perdoa-me, Senhor,
a própria vida me fez largar a pé. Pelas estradas, com a minha família embrutecida, de pé descalços e desiludida, almas descrentes e desesperadas. Foi tudo em vão, Senhor, foi tudo em vão. Semeei 1000 sonhos e colhi derrotas. O boi substituído pelo grão. Cercas e arados vi, numa invasão que exterminou as derradeiras botas. Perdoa-me, Senhor, meus pés descalços, e estas velhas bombachas remendadas rasgaram-nas o arame dos percalços, o pega-pega dos caminhos falsos e os espinhos e pedras das estradas. Perdoa-me, Senhor, estes meus braços de músculos cansados e vencidos, que já não sabem manejar os laços, que estão saudosos de cortar espaços e cerrar-se nas aspas dos fugidos. Perdoa-me, Senhor, aos meus ouvidos, embora eu me proponha mais tenência, não reconhecem mais, por aturdidos, os primitivos e campeiros ruídos que faziam distinta esta querência. Perdoa-me, Senhor, eu não devia vir perturbar com minhas queixas vãs, mas relembro a campanha onde vivia, e súbito ela é fonte de alegrias e o renascer de novos amanhãs. Tudo perdi, Senhor, mas eu garanto que esses campos e vida que eu perdi hão de ficar na mágoa de meu pranto e na memória de quem ouve o canto do Rio Grande campeiro, onde eu nasci. Sai para o pão o combate do dia a dia, a rotina, roda ascendente de engate, roda que roda, rumina as mesmas coisas, as mesmas ruas, bons dias e mesmas de papel para enrolá-lo. O pão e a luta, cavalo do diariamente na encilha de gastos, velhos arreios. Pão para toda a família, mesa, talher, agasalho. Conhece as fontes, os meios e os aventais de trabalho. Amanhecer. A noite sacode as garras com a cincha nas virilhas e some escoiciando as barras do dia sobre as coxilhas. No lombo de um baio ruano, de ouro e de luz nas quilinas, o sol tropeia, aragano, gambeteando entre as faxinas. Na transparência das auras, inteiro pampa desperta, e altivos, firmes, os tauras mangrulham de ouvido alerta. Aumentem ruídos a farra na porteira das auroras. São os pealos de cucharra do tempo na luz das horas. Quando voltar? Meu pala velho, labareda branca, me acende n'alma sobre o chão da ausência, o fogo da saudade, e sinto franca vontade de voltar para a querência. Foi-se-me assim perdido uma existência, entristecido o pensamento estanca. Nada mais sou que ruína e decadência, e um nó de pranto a minha voz retranca. No dia em que eu voltar pelas estradas, onde ouvir sonoras clarinadas, com que ansiedade chegaria ali. Não importa o que houver de decadência, minha alma inteira vibrará querência,
corpo de velho, o coração de guri. Rapa dura, tapa na cara, para obrigar-me a vendê-la. Rapadura, quadrilátero amargura, sentida através da palha. Rapadura que não dura, a mágoa que ficou. Dura, infância má, abdômen sem voz para dizer a fome do guri. Retorno para casa, meu balaio a meia carga, rapa amarga. O corpo foi encontrado no pátio da residência. E ao lado estava um chapéu. A bicicleta sumira. O chapéu de seu amigo era mudo testemunho dos rumos do beleléu. Mas a vida se esvaíra. Tinha mais. Um ferimento de arma branca, lado esquerdo na altura do coração. Mais ainda, informações de vizinhos, testemunhas e conhecidos casuais que o morto e mais 2 amigos, quando aquele ainda vivo e dono da bicicleta, amavam com desespero mulher-dama, bailarina, que os mantinha com cedeira de fios de linha trançados, concedências e negaças, jeitos, repulsas, trejeitos, horas avulsas nos leitos, nas moitas do campo afora, e outras vezes com rejeitos que doíam mais que um corte, e eram prenúncios de morte, embora apenas todos os 3, sendo amigos, luziam nas artimanhas de não se mostrarem presos por essas linhas tão frágeis da cedeira do buçal. Entretanto, lá no fundo, no interior de cada um, como se fossem cavalos de cinza contra a garoa, no sujo de um banhadal, ideias não muito claras, contraditórias, passavam deixando marcas e manchas nas 3 almas que eram boas. Quem sabe eles vão embora e ela fica só para mim. A cavalhada dispara, a mente suja se aclara e a ideia ruim chega ao fim. Afinal, são 3 amigos e a mulher é uma só. Na estrada, se não há chuva, não há garoa ou librina, tudo que mexe ou que anda, muitas vezes desanda em visão feitas de pó. As notas em contraponto de uma gaita e de um violão agitam a bailarina que a luz de uma lamparina cria, entre claros e escuros, fantasias, ilusões. Os 3 parceiros atentos vivem o próprio futuro, com elas que seus destinos amarrou com os fios mais finos e leves dos movimentos. O dono da bicicleta julga-se dono e senhor daqueles doces meneios. Sem querer, lembra os arreios dos passeios nos domingos no embalo suave dos pingos dos tempos que já se foram. O outro amigo põe a mão no cabo da carneadeira e sente com segurança que haja o que houver, ele avança e o mundo será só seu. O terceiro que domina, com a seda das mãos finas, o mistério dos baralhos e usa o chapéu noite e dia para, com a aba quebrada, não deixar que a luz mais forte do sol ou da lamparina fira-lhe os olhos e o faça perder os tiques e as manhas e as senhas dos jogadores. E perder também de vista o amigo da bicicleta, o amigo da carneadeira e as voltas da bailarina, único as que lhe escapa do baralho e das mãos finas. Chega a pensar que o chapéu deixa-lhe ver o que é o céu e o mais que não vê, imagina. A todos 3, quando juntos ou mesmo quando isolados, ela traz embuçalados e a todos 3 alucina. Nenhum deles ignora a paixão dos 2 amigos, mas finge até que não vê. Afinal, são 3 amigos e ela, mulher, uma só.
Só 2 permanecem vivos. Viva também a mulher. Todos os 3 são suspeitos e o delegado interroga, junta indícios, busca provas, prossegue nas diligências, mas de tudo o que ele diz, nada desvenda o mistério do corpo na madrugada no pátio da residência. Ao lado tem um chapéu. A bicicleta sumira e a vida, por arma branca que o lado esquerdo ferira, com o sangue se esvaíra e o corpo foi encontrado na madrugada no pátio. Para suscitar controvérsias e comentários, murmúrios e deixar dúbias suspeitas sobre os amigos sobrantes, também sobre a bailarina e dúvidas muitos, em todos, desde cedinho, quando o dia amanheceu. Qual deles tirou a vida do parceiro que se foi?